E agora tem o. Ah! Tem o Camry. Não é o barco viking lá que. É, não deixa de ser, né? Tá vindo então, ó, o barco viking tá vindo. Olha o tamanho do carro, velho. Quase maior que a rotatória. Olha o tamanho da barca vindo aqui. É a nova barca, a nova nave mãe do canal. Carro de garagem. Quase a atualização, É a né? É um atualização. pouquinho menor só, velho. Esse Esse aqui é um 2007, 2008. É um carro bem completão também aí. 3,5 V6. Um carro bem O confiável. Azir era 3 ponto... 3,3. Esse motor é um pouco Mas mais esse motor forte. é mais moderno, né? Mais forte, Ele mais é mais econômico. forte, é Mais mais forte. econômico? Não, necessariamente, nessa ordem. Ele é mais econômico, sim, com certeza. O Azira bebia mais ainda. Tanto na cidade quanto na estrada, ele gasta um pouquinho menos. O Azir era mais pesado também, né? Era mais pesado, tinha um motor um pouco mais fraco, mas era maior, né? Aquele carro se sentia realmente que era maior. Esse é grande, mas você vê que ele é um pouco menor, tanto internamente, externamente. Ele é um mid-size, né? Não chega a ser um full-size como é o Azira, né? E ele de desenho assim lembra muito. Não há como negar, lembra o Corolla, né? Lembra, lembra. Ele é da época do Corolla Bred, na verdade. E aí. Esse é 6, 7? 6, 7, 7, 8 esse, mas ele chegou em 6, 7. Ele tinha um Corolla Bred. E depois, na atualização do Corolla, ele. Que foi aquele 2009, né, pra frente, ele se inspirou no Camry, É, ficou assim, é né? verdade. Então, assim, o Camry ele veio antes com o design, e aí todo mundo. Acho que ele parece Corolla, mas o Corolla parece É ele, né? verdade, é verdade. Se a gente for Faz ver aí sentido. na história aí dos Toyotas, velho. Tem os lavadores de farol ali, né? Lavadorzinho de farol. Xenon, Xenon. Xenão. Canhão, né? Corolla com canhão, acho que só o Altis tem, né? Ou acho que nem. Não Não, não é. Na sei. verdade tem o lavador, eu acho que o Altis. E o não tem o canhão. Ali é canhão também, não? Ah, não. É Não, normal. ele já é normal, já. Ele ganhou um facelift bem surtinho em 2010, ó. E aí, assim, eu sinceramente prefiro essa frente do que a do 2010. Eu achei ela um pouquinho mais legal, mais fechadinha essa grade E aí, o que você tá achando do carro? aqui. Cara, gostando bastante, é o que eu esperava. Você já tinha andado, né? Já tinha Já tinha dirigido o andado Camry. nesse, inclusive foi o que eu Ah, é? gravei e era o meu sonho de comprar e acabei comprando ele mesmo, né? Foi o carro que eu gravei pro canal, foi o que eu comprei um tempo depois. Aí, o interior preto, né? Tem o que tem o interior mais claro, só que é mais difícil de encontrar. Eu acho mais bonito, mais claro, só que o preto também é legal. Suja menos, né? É, ele tem a tendência a sujar menos. Não é não que suja menos, né? Não É, aparece não tanto. aparece, né? É verdade. Até 2006, 2006, 2007, o finalzinho de 7 ali, ele tinha a madeira mais clara. Depois ele ganhou essa madeira um pouquinho mais escura. Eu acho essa Que é que acompanha aqui também a bonita. porta. Mas aquela do 2006, 2007 era bem bonita. Para quem nunca viu, eu acho legal também. Ele tem o painel. Era aquele Optitron, né, da Toyota, né, que você não conseguia ver, né? É no Corolla era o Optitron, né? Eu não sei se esse chama também Optitron, né, mas é a mesma ideia. Mesmo conceito, não. O LEDzinho, pá, ele fica escuro, chama oculto e aparece. O ar-condicionado você pode mexer pelo volante, isso Ah, eu acho é? legal. Ar-condicionado, E aqui é rádio. do som. E Cara, isso aqui eu é acostumei muito. Eu acho que quando eu ando em outro carro, eu fico procurando o comando no volante do ar. E só nesse carro tem, eu acho. Uma coisa bem exclusiva dele. o. Aí tem aqui o câmera 5 marchas? Seis marchas, isso. Caramba, você ganhou Seis uma a mais que marchas o. já na época era um câmbio bem rápido pra época aí. Ele tem ventilação ou aquecimento? Aquecimento só. Aquecimento de banco. Tem uns porta-objetos aqui perdidos também, porta-copo. Bastante porta-objeto também. Ah, não. Aí tem o Ardual Zone. Essa multimídia que já é mais moderna, né? Mas também é uma opção para quem quer um carro mais antigo, mais Dá pra clássico. colocar. Com Ele ficou no padrão a. original, né? Assim, visual, É, eles mantiveram os botões, ó, o né? botão é da mesma padronagem do ar. E aí tem um reloginho lá perdido lá embaixo. Acho que até as Hilux tem, né? Esses reloginhos, né? Tem. Todos os Toyota atual tem tudo ainda. Da hora, porta-luvas é grandão. Tem até chave aqui, ó. Tem um monte de caixa aqui, ó. Tamanho que não falta. Quando o carro é grande, com a mão de coisa, você leva um monte de besteira, É, você nem precisa. nem precisa, só vai. Não, o carro é pesado, não, não. Negativo. Esse volante também. Esse volante é de Hilux? Não, não tem nada a ver. Então, é outra coisa também, né? Começou nele também esse desenho do volante, depois Ah, é? foi pra Hilux. É que eu fiquei olhando aqui e eu É o falei, mesmo desenho da Hilux da época, né? Só que foi primeiro nele. Só que o acabamento dele é melhor também. O da Hilux é um pouquinho mais simples. Airbag tem um monte aqui, tem Tem aqui na um frente, cortina. cortina, retrovisor fotocrômico, o teto solar. Se o Astra, até o Corsa tem teto solar, por que que o Camry Então, não vai esse ter, na aqui tem. verdade? Mas
2012 pra cima não tem mais, hein? Nenhum, não? Nenhum. Ixi. E é legal que é de série nesse carro, né? O Azira, por exemplo, você encontra o Azira sem teto, né? É, tem. São Camry, raros também, mas tem. Dessa época, todos... E é desvalorizado, né? O sem teto. Sim, ninguém quer. Banquinho traseiro, um espaço um pouquinho menor que o Azira, mas é grande também. O espaço é grande, ó. Banco bem macio. Nossa, é verdade, né? E a gente que tem a perna grande, ó. Uhum. O encosto vai até aqui, o apoio. Saída atrás de ar, ventilação. Só a saída, não tem a tomada de 12 volts. Ah, mas tem carro caro aqui, nem tem. Tem nada, né? É. Sentimento individual aí pra... Iluminação, ele gira, não? Dá uma... É, então, não sei. Eu achei que ela girava. É tipo de busão aqui, assim, sabe? Já viu? Tipo isso, dá pra você direcionar um pouquinho. Apoio de braços, normal aqui com... Nossa, tem um monte de coisa aqui. Tem porta-copo. Tem a travinha igual do Asta, o Asta, né? Tem também. Porta-copo. Já derrubaram o coca aqui pelo jeito. Lamentável. E o bacana é esse daqui, ó. O banco dá uma reclinadinha de leve aqui, ó. Aí você vai mais de boa. Aí aqui. É busão mesmo. Tem a luz aí, e o conforto. Puxador aqui também. E a redinha aqui é manual, ó. Não é... Lembra do Azira? Aqui é manual. É. Como você tava mostrando, ó, a cortininha elétrica, cortininha. Aqui, ó, o botãozinho, apertou, ela só. Que dá bem legal. Se você tá com ela levantada, você engatou a ré, ela abaixa. Automático? Automático. Aí depois você volta, ela volta? Depois ela volta, ela demora um certo tempo e depois ela volta. No caso, como o carro tá parado, ela já voltou na hora, mas quando você tá andando, ela demora um pouquinho. É bom que dá menos problema também, né? Uma vez eu esqueci uma bolsa ali, apertei e enroscou. Nossa. Tudo a rede ali. É, um problema a menos. Dá pra isso. E tá arrumado pra você lá na frente, né? Tá. Tá sobrando espaço lá na frente. Que da hora. Quatro dedos aqui, tranquilo. Vai bem. É o acabamento de madeira, cinzeirão. Só não deixa ninguém fumar, né? Ó, o túnel dele é baixo também? É baixinho. Baixinho, não incomoda. E era um carro caro, né? Assim, o engraçado com a Azira custava 89 a versão de entrada e esse custava 160. Mas na época o Azira que era barato, não era ele que era caro. É, então... isso é verdade. O Azira era muito barato, era impressionante. Era preço de Vectra Elite. Mas é, o Azira era o melhor custo-benefício que eu já vi na vida, na história automotiva do Brasil. Nunca vi igual, de verdade. Tudo que tinha no carro e o preço custava zero quilômetro. Hoje você acha que ainda compensa? Usado? É, do que você tinha, a geração não, que você tinha. Não, aquele compensa tudo, mas é... eu falo, zero quilômetro era imbatível custo-benefício. Imbatível, nunca vi igual, de verdade. O usado já ficou mais parelho aí com vários outros carros, aí, né? Mas ainda assim é mais barato que muito carro. Aí. Pra manter também? Pra manter é uma boa também. Esse pra manter e o Azira, sinceramente, tô achando muito parecido, não vejo muita diferença. É que esse ainda é menos teoricamente problemático, tem menos, é Toyota, então tem menos problema e tal. Ele compartilha muita peça com carros simples da Toyota, tipo a vela é de Etios, por exemplo. Ah, é? O motor é o mesmo da Hilux, não? Da linha Toyota só tem nele mesmo, aí o que vai ter compartilhado com Lexus, né? Então a parte de motor não é tão barato assim, mas também não é complicado, né? É um motor muito durável, não tem erro também. A porta dele também é grande, bicho. Cara, é muito confortável. Esse tipo de sedã grande, eu acho que é o tipo de carro mais confortável que tem aí de categoria aí, né? De olho em SUV, tudo, é bacana, mas, cara, sedã grande de conforto, pra mim, é bom. É um dos melhores, né? Ó, macio. É, bem macio aqui. É igual do Astra, não? Do Elegance? Parecido, né? É bem parecido. Acho que é um pouquinho melhor só, mas é bem parecido. Lembra bastante mesmo. Eu lembro que você falou isso o dia que você viu o meu Astra, que o meu era 2005, o seu era de volta. Depois que eu descobri isso aí. Será que é... era ele, sim. Será que é a... aqui, ele abre... ele abre na chave ou... No botão. E aí o porta-mala, quantos litros? 504, não tô enganado. 504 litros. Acima de 500. Ó, o Cobalt tem 563. Nossa, o Cobalt é uma referência, eu sempre lembro do Cobalt. Essa redinha aqui que era tipo um opcional. Até de carro grande, acho que ele, assim, carros bem maiores ele ganha. No... E o Civic é uma referência ruim, né, de sedã. 340, o G8. Eu não sei se tá travado aqui alguma coisa, mas o Step é igual a roda. É meio pesado aqui. O pessoal fala que é quinta roda? É, a quinta roda. Não, tem, que alguma coisa... tem alguma coisa travando aí. Segurando. Mas eu acredito em você. Eu acredito em você. Tá suave. Não estou mentindo. É. Máquina, ela disse a verdade. Aí aqui temos acabamento no tampa também. Acabamento de carpete. Deixa eu
eletrônico, que é difícil em Toyota e Honda, né? O sensor é aftermarket? É uma coisa que eu tenho dúvida ainda no carro, porque eu já vi carry 100, e só que esse tá muito bem colocado, assim, não tem nenhuma instalação estranha. A não ser a própria câmera aqui, né? A câmerazinha não tem muito o que fazer. É, essa daí é after sim, agora o sensor fica um pouco na dúvida. É a única coisa que eu não tenho certeza desse carro. O coração da fera. Acho que é o principal atributo que me fez comprar esse carro tá aqui, ó. Foi o motor? Ah, mas assim, se não tivesse um conjunto legal, você também... Não, com certeza. O motor não sustenta a relação. Não. Mas é uma coisa que foi um diferencial grande aí pra mim. Ó, mola no capô. São duas, já começa, né? Por aí, tipo, né? Às vezes tinha uma só. Não sei pra que duas, porque... Levanta com uma pressão do caramba, você pegar aqui. Toma no queixo. Toma no queixo. 2GRFE, né? Uma sigla... É, tem até escrito aqui, ó. Uhum. 2GRFE. É meio estranho falar isso, mas esse motor substituiu o 2JZ, tão conhecido na Toyota. Ah, é? O 2JZ é 6 em linha? É 6 em linha, não, é 6 cilindros, é V6 também. Não e sei. Agora? Agora não sei. Agora eu buguei, não, mas eu sei que assim, ele era biturbo, né? Uhum. E a Toyota queria fazer um motor aspirado com a potência próxima. Lógico que ele é menos potente, mas ele, originalmente, ele não ficava tão longe. Era 330 cavalos do 2JZ na versão esportiva. Contra 284 no motor aspirado. Então, assim, a diferença não era tão grande assim. E, lógico, não era um motor com propósito esportivo como é o 2J. Mas, na linha Toyota, foi o que substituiu. Meio estranho, né? É. Curioso, eu não sabia. Curioso. Fui ver os sensores aqui. Tem, tem sensor, acho que é MAF, né? Tem. Sensor assim, aqui. Não dá pra ficar... Não dá pra vacilar. Fazendo graça. Tem um inflow, né? Tem inflow da KN. Já coloquei um KNzinho aí. Mas de visual ele tá original. Tá bem original. O que você fez de manutenção, assim? Na parte de motor foi mais o básico mesmo, né? Filtro, óleo, correia. Ele é corrente? Ele é corrente de comando. Coisa que o Accord já é correia dentada, né? Uma coisa ruim do Accord aí, porque tem que se preocupar um pouco com isso, né? Eu acho que a corrente também nem sempre é vitalícia. Nesse caso eu creio que sim, mas... É o único V6 aí dos mais comuns que tem correia dentada é o Accord. Só que ele tem o VCM, né, que é o que desliga cilindros. Né? Tem os a partir de 2008. É. Os V6 2008 pra frente. É uma vantagem legal. Apesar que o consumo dos dois é bem semelhante. Mesmo esse mesmo que com tem, VCM não adianta. Esse não tem VCM, mas o consumo dele é bem semelhante com o do Accord. E às vezes até um pouco melhor. Eu falo pra vocês vão achar que eu tô mentindo, mas eu tenho boa experiência com GM e com Astra. O carro bebe igual um Astra. Não bebe tanto. É mesmo? É. Na mesma situação, gasolina, cidade, gasolina e estrada. Pouquinho mais na cidade, talvez. Na estrada, aí pra gente é a mesma coisa. Dá uma partida lá. Silencioso. Bem suave. Suave. Né? Tá com o ar ligado já, eu acho. Deixa eu ver. Acho que eu desliguei. Não sei se ele ligou de novo, mas eu tinha desligado. Motor silencioso. Ó. Com a tampa aberta ele já... E é bem... lá dentro é tranquilo, né? Acho que o 6 cilindros é um dos motores mais equilibrados, né? No balanço, né? Então ele é bem silencioso por isso também. Legal, né? Isso aí, pessoal. Se a gente fechar aqui, a gente não dá pra ouvir. Que tá aí, ó. Já era. Bem silencioso. Muito bom. Bem, bem, bem tranquilo mesmo. Quantos anos já tem? 2008? 12? 12. 22? Não, 14? Não sei, eu tô perdido. Isso, eu sou de humanas, me ajuda. 16 não, você que faz conta aí. Bastante. Nossa, agora apareceu. É, 2008? 2008 pra 2018 tem 20 anos. Pra 2022, 14, isso? É isso. Correto? Eu também tô... Eu tô perguntando que eu não lembro, não. Eu só... Bastante, né? Eu faço 2 mais 1 na calculadora. E é muito... você vê que... Isso aqui já... falei. O projeto em si, né, continua com ótima eficiência, né? O carro tá bem silencioso ainda, funciona tudo. Então, um projeto de carro muito durável. Uma coisa que você tem um carro desse, você vai perceber o quanto que ele dura mesmo. Quanto que ele foi feito pra durar, né? E esse carro foi fabricado no México? Não, ele é... Americano? É japonês. Ah, japonês mesmo? Mesmo? Achei que ele era mexicano. É. Ele tem até o... A luzinha aqui, ó. No chão amarelo do... É feito por... Coisa de carro americano. Americano, mas ele é japonês. É engraçado, hein? Isso aqui remete a carro americano mesmo. É? Verdade. Talvez era a mesma remessa que vinha, né? É. Aí distribuíam pra cá e pra... Uhum. Espero que vocês tenham gostado aí do... Japa. Da visita. Do Japa. Do Camry. Do Belo Camry. Realmente, lembra bastante o facelift do...
Do Corolla. Do Corolla, lembro bastante. O Corolla bombado aí. É. Isso aí, pessoal. A gente vai ter vídeo do andando no Astra, andando no Camry. Isso aí. Quer deixar um abraço pra galera. Valeu pela visita aí. Não, tamo junto. Em breve a gente grava mais aí, dá mais rolê. Tamo junto. Valeu, galera. Valeu, galera. Então eu vou deixar aí pra vocês o link do canal, do... Eu vou deixar pra vocês aí o link do canal, do carro de garagem, e também da loja pra vocês comprarem produtos bacanas aí, beleza? Forte abraço aí, tamo junto, até a próxima. Olha pra trás. Ó. O cara espera, o cara vem dar biboco no carro, espera a gente acabar de gravar pra poder aparecer. É brincadeira. Manda um recado aí pra galera. Um abraço aí, galera. Até que a gente não aparece aqui no canal, então, um prazer novamente aí. Se inscreve no canal de garagem, tamo junto. É isso aí. Valeu. Valeu. Vai, falou.